Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu venho compartilhar com vocês esta linda rosa, mini rosa. Ela dá encaixo, ela forma uma haste, um caixo cheinho de rosinhas. Linda, linda, linda. É um segredo para as rosas florirem é quando elas secam, a gente cortar exemplo, eu deixei aqui, ó, para mostrar. Esse aqui já tá na hora de eu cortar. Eu venho com a tesoura de corte aqui assim, ó. Corto na diagonal. Aqui também, ó. Já tem outra que já floresceu. Eu já vou cortar. Eu vou cortar aqui assim, ó. Porque eu não deixo crescer muito porque eu não tenho espaço, né? Então. E isso estimula a planta a dar novas flores. É linda, né? Linda, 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 linda. Muito linda. Eu quero, quero pegar da minha sogra. Ela tem branca. Igual essa. Muito linda também. É, é igual, é da mesma família, da mesma espécie. Então é isso, pessoal, é um vídeo bem rapidinho só para mostrar essa lindeza aqui florida. É, se você tem rosas, aqui é a única, a única planta minha que está direto no chão. Esse pneu aqui ele tá, só tá ali, mas ele tá direto plantada no chão. A única mas eu tenho outras rosas plantadas em vaso que também eu faço a poda, eu não deixo ela crescer tanto, e também dá. Dá para ter rosas em vaso, sim. Aqui na minha casa, sem fora o sombreiro e, e uma uma palmeirinha que eu tenho ali. Essa de, de flor é a única que eu tenho direto no chão. O restante do meu jardim é todo em vaso. Então é isso, pessoal, obrigado por você que assistiu. É um vídeo rapidinho só para mostrar a lindeza desta flor. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.